E aí, pessoal? Que animação, hein, cara? O quadro que a galera mais pede voltou aqui, o Cookie Roda. Oi. Oi. Cookie Roda. Voltou com polêmica. Polêmica e pedofilia. Pedofilia é o Barba Azul, o Barba Azul. O Cookie Roda hoje vai abordar esse assunto que é muito louco. Mas antes disso, eu queria falar que nós estamos indo na... Como é que chama lá? Ubisoft. Foi o primeiro lugar sério que convidou a gente pra fazer alguma coisa. Você que tava aí desacreditado, achando que o canal era uma merda, chupa! Se fudeu! Lá o lance é uma live e esse vídeo vai sair depois da live. Então vocês não vão conseguir assistir, eu acho. Ou vão, porque eu acho que eles disponibilizam depois o YouTube, o vídeo completo. Aí a gente posta o link aqui pra vocês verem lá o diretor, mostrando toda a habilidade dele em jogos de tiro. Eu não sei ainda como é que eu vou, como é que vai rolar aí, né? Eu nunca fui muito bom nisso aí, não. É bom em quê, cara? Encher meu saco. Eu encho seu saco, né? Você Sim. faz o quê? Eu sou legal. Você é legal. Jogo videogame, eu tenho um bigode que entra na minha boca, que as pessoas ficam enchendo o meu saco. Pô, mas você não ia cortar seu bigode agora que a Dilma caiu, cara? Não sei, eu tô esperando a proposta do Temer chegar ainda. Ah, entendi. Opa, perdão. Só que a proposta do Temer ainda não chegou e a exclusão me fechou. Deixa eu ver aqui no GPS onde a gente tem. Olha lá! Olha lá! Brog na campanha. Cadê o Cookie Collector nas campanhas aqui de outdoor? Cadê? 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 Por que não tem eu lá? Só quer ver comida na internet. Cadê eu lá? Se fudendo pra música. Gosto muito de você, Brog. Queremos você aqui nesse canal. A gente tá passando aqui numa parte de São Paulo que é bem da elite brasileira. Só árvores. Porque árvore hoje é sinônimo de riqueza, né? Porque onde, né? Onde tem árvore tem dinheiro. As árvores da elite. É, exatamente. Isso aí é tudo pau-brasil. Eu me formei em biologia no YouTube Brasil. A única escola que te aceitou. Exatamente. E porra, gente, eu queria falar lá do caso lá desse rapaz aí, o Laércio, né? Mas ele é mais conhecido como o Barba Azul. O Homem do Saco. Também. É, antigamente, pedófilos eram conhecidos como o Homem do Saco. Mas é o Laércio. PPP. Já começa errado essa história, né? Você conhece algum ex-BBB, cara? Conhecer? É. Não, não conheço. Eu também não. Mas você queria ser um BBB? Eu sempre gostaria de ser um BBB um dia. Por quê, cara? Eu não sei, porque eu ia fazer umas camisetas do Cookie e eu ia ficar lá em rede nacional divulgando o Cookie. O tempo todo. O tempo todo. Eu ia ficar só falando assim, não, porque eu tenho um canal lá. Ia dar 2 dias, o pessoal não ia aguentar mais. Mas não tem problema. Não tem problema, cara. Não tem problema. Veja o Supla. O Supla entrou na casa dos artistas simplesmente pra divulgar o CD dele, o Charada Brasileiro. Uma coisa maravilhosa. Entendeu? Ele divulgou o Charada Brasileiro, deu uma sarrada na Bárbara Paz lá e ainda foi vice-campeão da edição. Entendeu? Imagina eu, Matheus Patrício, vice-campeão da edição do Big Brother 2018. Bota lá, gente. Mas também eu acho que eu penso que o Big Brother é tipo assim, né? Se você não vai ganhar, é melhor sair logo na primeira semana, tá ligado? O que adianta ficar lá até a última semana e ser vice? Não, e é um pé no saco. O que? São 2 meses? Acho que é um pé no saco pra quem tá assistindo. Acho que pra quem tá lá é sussa, mano. Sei lá, você fica o dia inteiro coçando o saco, fumando cigarro e comendo ovo de codorna. Pedir mais o que pra papai do céu? Pedir mais nada. Mas o lance é, não é? Eu lembro que na época do Big Brother, o rapaz aí da Barba Azul, que não é um rapaz, é um senhor, né? Que ele já deve ter lá seus 50 anos. O filho da puta falou em rede nacional e gostava de dar uns tratos numas novinhas. Inclusive falou que, além de dar uns tratos nas novinhas, ele ainda dava cachaça pras minas, dava uns corotinhos pra ela. Aí eu fiquei assim, mano, como assim, mano? Como é que o cara vai em rede nacional e fala que come mina, né? Tipo, umas mina novinha, assim. Mas beleza. Aí eu lembro que tinha uma mina lá no programa e ela começou meio que dar uns surtos lá. Ela era meio desequilibrada? Ela era meio desequilibrada, mas ela começou meio que, tipo, alertar a rede nacional que, não, esse cara é louco, esse cara é pedófilo, esse cara é não sei o quê, esse cara é um nojento. E, mano, todo mundo defendeu o cara nas redes sociais, falando que não, mano, olha essa mina tá louca. A mina é retardada. Ela tá doida. Inclusive, tem até um apresentador famoso da Rede Globo que defendeu o cara. O Thiago Leifert, entendeu? Ele falou, não, olha essa mina, pô, ela queria o quê? Ele foi pro Big Brother, tinha que se expor mesmo, né? E acho que ele ficava meio que, tipo, ele ficava pelado na frente dela, sabe? Ele era meio louco, esse cara. Eu sei que todo mundo ficou do lado do cara, falou que a mina que era louca, que era doente, que ela que tava desvirtuando a história, né? O fato é que nessa última semana, eu não sei quando esse vídeo vai pro ar, mas o fato é que nessa semana agora, que a gente tá gravando esse vídeo, o Barba Azul ex-PPP amarrou um xadrez.
foi comprovado que ele realmente sarrou uma menina de 15 anos, eu acho. O Barba Azul se fudeu, hein? É, o Barba Azul vai virar boneca na cadeia. Os caras vão lá, vão dar só sarrada no cu dele. Mas é isso, a grande questão é que, mano, até quando que a gente vai ficar nessa pegada de achar que é a vítima que é louca? Mano, não, velho. É sempre assim, né? Tipo... Tá ligado? É lógico, tem que ter toda uma investigação, porque às vezes a pessoa só tá indo lá pra te fuder, tá ligado? Mas 99,8% do tempo, se a pessoa tá indo lá falar que, porra, eu fui abusada, ou sei lá, ou eu fui agredido, mano, não tá indo lá de gratuito não, velho. Tá indo lá porque realmente alguma coisa aconteceu. Verdade. Entendeu? Mas, nossa, que lugar bonito, cara. Que lugar é esse, cara? Eu não sei, mano, mas lembra que eu falei que era um lugar de boy? É um lugar de boy, velho. Aí, ó, tem uns prédios aqui espelhados. Aqui já é Vila Olímpia, já, não é? Aqui é um lugar que deve ter só playboy. Só aqueles caras de berma branca, aquelas polo com cavalo estampado e sapatênis. Sapatênis, né, mano? Você usa sapatênis, diretor? Não, cara. Você não sabe o que você tá perdendo. Mentira. Ah, você gosta? Eu não. Mas o lance é esse, sabe, gente? Até quando a sociedade vai ficar nessa daí, tipo, ah, não, a vítima tá louca. Não, ela tá errada. Que isso? Onde já se viu essas coisas? Ela tá errada, é que ela é doida, né? Não é, gente. Não é. É doido. É IBB, se foi. Não é, gente. Acredita que não é. Ô, buceta. Caralho. Ô, buceta. Perdão, gente. É faixa de ônibus. Vou tomar uma multa. Por quê? Porque tem um mané aqui, ó. Aqui, ó. Tem um cuzão aqui. Epa, quebrou o carro. Quebrou a carroça ali. E esse é o caso que prova que realmente a mina lá não tava louca. Ela não tava falando merda. Ela tava certa no que ela tava falando. O cara era um depravado. Ele só veio explodir agora isso aí. Então, eu acho que a gente tem que começar a ouvir mais as pessoas. E quando alguém chegar pra você e falar assim, porra, teu filho chegar pra você e falar assim, pai, a tia lá da escola me deu um tapa na cara. Acredita no teu filho, não fica achando que ele tá mentindo pra você. Ele deve tá falando verdade. Então, temos que... Ah, nossa, ó, tem tipo um... Tem um espelho. Tem um forno, imagina trabalhar nesse lugar. Olha, é o forno ali. Nossa. Então é isso, gente. Acredite mais nas pessoas. Principalmente nas crianças. Nas crianças. E para de falar que a vítima é louca, caralho. Porra. Agressão existe, sim. Existem mulheres sendo agredidas todo santo dia aí. Então, pelo amor de Deus, né? Essa é a dica do dia. E agora eu vou jogar um jogo bem violento. Qual o jogo violento? Eu não sei, gente. Eu tô indo... Como eu disse... Na Ubisoft, Josh. Você tá aqui no carro. É, você achou no volante. Eu vou jogar um jogo bem perigoso. É. O GTA da vida real. Eu vou jogar meu carro em cima da calçada e matar 15. Tá achando o quê? Que eu sou você louco? Você no carro aí? Eu sou super tranquilo, cara. Mas é isso. Eu tô animado de ir lá na Ubisoft. Eu quero ver o que vai rolar. Porque eu gosto muito de videogame. Só que a vida adulta me proibiu de jogar videogame. Eu acho da hora, mas eu nunca fui de jogar muito. Ah, eu ganhei... Não é que eu ganhei esse. Minha mãe quis um PlayStation 2 pra ela fazer, tipo, dança, tá ligado? Ah, tapete. Sua mãe quis um PlayStation? Minha mãe quis um PlayStation. Junto com a minha irmã, assim, pra dançar no tapete. Eles compraram, dançaram uma vez. Uhum. Aquela merda ficou sem uso até hoje. Tá jogado no canto ali. Cara, já estamos no PlayStation 4, hein? Pois é, amigo. Pois é. Estamos no PlayStation 4. Pô, eu gosto muito de videogame. Só que é isso, cara. O lance é que os jogos hoje em dia com o aumento da tecnologia, agora é tudo meio que tipo online, assim. E meio que eu sinto que você precisa se dedicar muito ao jogo, tá ligado? Você não curte, assim, jogo online? Você acha não, ruim? Tipo, eu curto jogo online, só que eu não tenho tempo pra me dedicar ao jogo. Tipo, eu gosto muito de jogo tipo estilo RPG, tá ligado? Ah, sei. E jogo tipo estilo RPG, você... Ih, caralho, eu posso entrar aqui? Acho que posso, né? Tá meio estranho essa rua aqui, mas acho que pode. O lance é que, tipo, eu curto pra caralho jogar videogame. E eu curto jogos tipo estilo RPG. Por exemplo, eu comprei lá o da própria Ubisoft, que chama The Division. E, mano, simplesmente eu não tenho tempo pra jogar o jogo. Tá? E aí, tipo, eu comecei a jogar. E eu tinha uns conhecidos que estavam começando a jogar também. E a gente tava tudo no mesmo nível, assim, no mesmo level. Agora, mano, os caras tão tudo tipo level 8000. E eu tô lá, level 5 ainda. E, tipo... E aí eu não consigo jogar com os caras, porque os caras estão muito foda. Ou seja, você perdeu na vida e você perdeu nos jogos. Exatamente, minha vida é uma constante derrota. Mas tudo bem. Azar no jogo, sorte no amor. A gente já tá chegando aqui na Ubisoft, eu acho. É, já estamos. Agora eu preciso achar um estaciona aqui, que o diretor que vai bancar um estaciona. Eu tenho R$2. Tô nem aí. Você se vira. Opa! Chegamos! Aqui, ó, tem um estaciona aqui.
que é onde eu vou parar. Ah, vou contar uma trivia aqui pra vocês. Mas agora, a gente chegou. É, mas vou contar a trivia. Eu quase que trabalhei na Ubisoft, sabia, gente? Eu vim fazer uma... Eu já vim fazer entrevista de emprego aqui. Eu ia trabalhar aqui na Ubisoft antes de... De faxineiro. É, antes de trampar na Snack, como diretor do PC no PC. Porque eles precisavam de alguém que editasse, e eu não edito. Eu não sou editor. Mas fica aí a curiosidade pra vocês, que vocês poderiam ter me visto na Ubisoft TV. Ia ser lindo, não ia, gente? Vocês não iam gostar de me ver lá? Chegamos, a gente tá? Chegou de qualquer jeito, então... Então tchau. Vai se despedir, não. Se despede direito. Então, siga nossas redes sociais. Entra no Instagram, no Facebook, no Twitter. Que mais? E é isso aí. Se inscreve... caralho. Ai, caralho. Peraí. Que burro dá zero pra ele. Ah, risos. Se inscreve no canal... É, curte aí o vídeo e, bom, se inscreve nas... curte as redes e é isso aí, pessoal. É, me segue aqui, ó. A gente tem que sair porque vão cobrar o estacionamento da gente só pra gente ter parado. Me segue aqui, ó. Matheus, Patrício, Câmera Goi. Isso, me segue aqui, tá, gente? E é isso aí. Tchau! Tchau!